Oi pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos aqui a mais um vídeo no canal Resenha Tá Na Mão. E gente, eu tenho testado muitos produtos, eu comprei todos os sachês de todas as linhas da Eudora, porque eu achei que seria mais fácil sim trazer essas opiniões aqui para vocês. Estão aqui alguns exemplos. Então, se vocês quiserem resenha de qualquer produto da Eudora, é só me pedir que eu falo para vocês, eu até comento aqui nos comentários, digo para vocês qual foi a minha impressão sobre a linha, tá bom? Então vamos fazer uma resenha bem rapidinha, porque eu estou preparando várias novidades aqui no canal. E eu queria falar para vocês, gente, de antemão, eu até assim, estou sem palavras para descrever o quanto eu amei essa linha Instance da Eudora, gente. A Eudora é uma marca que eu não gosto tanto dos produtos de cabelo, apesar de serem produtos bem famosos aqui na internet. Todo mundo fala que gosta, que ama muito. Mas, gente, essa linha da Eudora não é uma linha que me enchi os olhos para testar, porque eu já tinha testado tantos produtos da Siage, não tinha gostado tanto, eu achava tão caro pelo preço, e aí eu testei essa linha aqui Instance, que inclusive é bem mais barata que a linha da Siage, e gente, me surpreendeu muito. E eu vou dizer para vocês que o shampoo dessa linha parece realmente um shampoo da Kerastase, e eu vou dizer para vocês qual é o shampoo. Eu testei essa linha de hidratação intensa, que tem o shampoo, condicionador e a máscara. Pessoal, essa linha é indicada para hidratação e maciez dos cabelos. Ela tem manteiga de karité na composição e é uma linha totalmente liberada para low poo, tá bom? Os condicionadores e a máscara. Já o shampoo é proibido. Ele tem sulfato na composição. E, gente, que shampoo incrível! Sabe aquele tipo de shampoo que limpa bem o cabelo, que faz uma espuma muito densa, que envolve o couro cabeludo em espuma, o couro cabeludo sai limpo, limpíssimo, mas os fios estão lá, super sedosos, macios, hidratados. Gente, eu tava procurando um shampoo nesse nível. E esse Instance Karité, gente, não é caro. Vocês conseguem encontrar ele, eu acho que na faixa de R$ 30, às vezes até menos em promoção. Gente, que shampoo incrível! Ele lembra muito, gente, esse shampoo aqui da Kerastase, o Discipline. Com a diferença que o Discipline ele tem um poder nutri reconstrutor mais potente, é claro, porque essa linha Instance ela é só hidratação. Mas o que eu gostei muito desse shampoo, gente, é o fato de ser um shampoo que espuma muito, que limpa muito, envolve o cabelo e sai o cabelo macio da lavagem. Então, assim, é um shampoo que eu vou indicar demais aqui no canal. Às vezes ela vai aparecer aqui em tops, porque eu realmente estou muito apaixonado por esse produto. Não vejo ninguém falando. Mas essa linha Karité, gente, que promete hidratação e maciez, é muito boa, tá bom? Vou falar aqui também, gente, da máscara de tratamento. Esse aqui é o condicionador. Condicionador também excelente, tá? Um condicionador realmente de hidratação, de condicionamento, de leveza pro cabelo. Mas se você não quiser comprar o condicionador, pode. Nesse caso aqui, pode comprar só a máscara, gente, porque é uma máscara muito leve. E é uma máscara muito leve que funciona, sabe? Lembra que realmente aqueles produtos importados caríssimos, que vão fazer seu cabelo ficar macio, hidratado, sem pesar, gente. É uma linha que não pesa nada, você não vai sentir nada de peso, você sente só hidratação, pessoal, só hidratação mesmo. Os meus sachês aqui, eles estão vazando, porque quando eu fui tirar, acabou rasgando, eu tive que abrir aqui na parte total do produto. Vou aqui mostrar para vocês a textura do shampoo, ele tem essa textura bem padrão mesmo, pessoal. Bem leitosa, assim, ele faz muita espuma. Ele é um shampoo puramente hidratante. Vou até secar aqui a minha mão para mostrar para vocês o resultado também da máscara de tratamento, que é essa aqui. É uma máscara branquinha, olha só, que tem uma textura super leve. Você percebe que é uma máscara realmente de hidratação, pessoal. Ela tem a manteiga de karité na composição, que é um ativo que vai deixar o cabelo bem humectado. E, gente, eu nunca vi uma linha funcionar tanto no meu cabelo na etapa de hidratação. Venceu várias, várias e várias marcas importadas. Estou realmente apaixonado pela linha Instance da Eudora. Se você já testou, deixa aqui nos comentários, que com certeza, gente, é uma linha que eu vou super recomendar aqui para vocês, que foi muito boa para o meu cabelo. Tem o cabelo fino, tá procurando um shampoo que limpe bem e que não resseque nada o cabelo. Uma máscara de tratamento realmente muito leve, mas que realmente funcione. Vai nessa linha aqui, gente. O cabelo fica muito macio, nada de reconstrução, nada de nutrição pesada, só aquela hidratação que a gente ama e sem frizz, tá bom, gente? Muito selamento mesmo. Estou apaixonado por essa linha da Eudora. E é isso, pessoal. Se você já testou, deixa aqui nos comentários e até o próximo vídeo.